Vamos falar com a Josiane Almeida de Alvarenga, você que está chegando aí agora, né? A Josi trabalha na Laborterme. Ela é da parte aí da beleza, dos cosméticos. Ela traz belezas pra gente. O que tem de bom e de melhor para nós todos lá na farmácia de manipulação Laborterme? Benefícios do nano PIR, ácido hialurônico que contém no produto. Bom, nada melhor do que ela explicar, né, gente? Tudo bem contigo, Tudo Josi? bem, Que bom Tamires? te ver de novo. Igualmente. Eu adoro quando você vem porque você traz sempre novidades para nós. Isso. E o pessoal de casa, eu não vou falar as mulheres, mas até os homens adoram isso. Então vamos falar dessa beleza aí. É uma novidade? Sim, Tamires, é uma novidade que a farmácia Laborderm, né, adquiriu para melhorar aí a qualidade de vida ainda mais dos nossos clientes, né? É Nanopir de ácido hialurônico. É, vamos explicar o que é um nanopir, né? O Isso, que que vamos. significa, né, o nanopir? A Jo está ali falando, né? Os nanopirs, né, como eu vim falando, o que é nanopirs? São nanopérolas que contém o ativo dentro de cada pérolazinha. Ele é com padrão nanotecnológicos, melhorando a qualidade de absorção desses ativos. Então, assim, quanto menor a molécula do produto, maior penetração ela tem na pele. Você não quer fazer uma demonstração, não? Vamos lá, vamos sim. Tá, Eu é acho muito esse. bacana ela mostrar, pegar bem de pertinho para mostrar as pérolas, gente, a delicadeza Isso. desse produto. Esse daqui, então, né, com o frasquinho, esse ativo, ele necessita de uma embalagem especialmente para ele. Então, a farmácia, ela não pode colocar em uma bisnaga, em qualquer embalagem. Então, essa é específica para esse produto. Por quê, Tamires? Ele é uma embalagem airless, então, cada vez que você aciona a válvula, então, vamos aqui abrir. Cada vez que você vai acionar essa válvula, Estoura uma pérola. a pérolazinha se abre automaticamente, Que tá? bacana. Então, o frasco já é feito para isso, né? Como que você vai passar? Você vai então acionar a válvula uma vez, não vai ficar apertando para sair um monte, porque um pump já basta. Nossa, diz que rende bastante, Rende hein? muito. Então, a gente tem que passar uma fina camada, né? Essa pérola, quando ela estoura, você não perde ativo. Então, e o que está em volta, ele também sai. Ela estoura, sai o ácido hialurônico, né? Nanomoléculas. E ele sai também a pérolazinha. Só que conforme você vai espalhando, para você ver, eu vou espalhar. Ela dá para espalhar em todo o meu braço. Na verdade, seria no rosto, né? Só estou demonstrando aqui para vocês, para ver a quantidade que você consegue espalhar no seu rosto, na sua face. Não fica oleoso, Josi. Não fica oleoso. Fica aquele Você aspecto sequinho. sequinho, maravilhoso. Ah, Josi, pode correr o risco da minha pele rejeitar? Não. Por quê? Dar uma alergia? Não. Porque assim, vou até explicar já então sobre o ácido hialurônico. Ele é um ativo que o nosso próprio organismo produz. Então, assim como o colágeno, o ácido hialurônico é produzido pelo nosso próprio organismo. Por isso que não rejeita. Pode usar numa pele acneica? Pode, porque ele é livre de óleo. Então, ele não contém óleo na sua formulação. Olha, então ficou perfeito. Vocês estão vendo, gente? E Olha assim, você só. consegue usar na face toda. Você não precisa acionar mais que uma vez a válvula, tá? A válvula pump. A pele acneica pode usar, a pele oleosa, a pele seca, ela se adapta a cada tipo de pele. Porque o que que o pessoal pensa? Fala assim, eu vou passar. Quem tem acne, pensa, fala isso. Eu não vou passar nada porque isso é oleoso, vai deixar minha pele oleosa. Quanto mais oleosa, mais espinho terei, né? Cravos e, né? Aquele escumedor que a gente fala. Então, você não corre esse risco. Você vai passar, isso vai te ajudar muito, né? Na sua pele e não vai ficar gorduroso, como a gente fala, né? Sim, por que que ajuda também na pele acneica? Porque ele controla essa pele, ele controla essa hidratação. A pele acneica também precisa de hidratação.
Então, ele controla, ele faz esse controle. Então, assim, é um cuidado maravilhoso que eu trouxe novidade, né, para estar apresentando hoje. Ótimo. Bom, ácido hialurônico tem, já está na composição dele. Isso, é o Nanopure, é ácido hialurônico. É o ácido hialurônico. Tão comentado, tão desejado por muitos. Sim, tão conhecido, né? Tão conhecido, bem difundido. Então, eu acho que é mais uma opção que vocês têm aí, né, para cuidar do seu rosto com este produto maravilhoso. Como que eu faço para adquirir isso, Josi? Na farmácia Laborderm, né, nós temos ele. Tem pronta entrega? Ele fica, como a manipulação, ela é para cada tipo de pessoa, nós não podemos deixar prontinho. Sim, sim. Mas podem estar entrando em contato com a farmácia, que fica manipulado exatamente para você. Então, sai com o seu nome. Esse veio sem o nomezinho na embalagem, por conta para mim conseguir mostrar tudo para os nossos ouvintes, né? Mas vem com rótulo etiquetado, personalizado para cada paciente. Aí vem a dúvida, né, que eu até não poderia deixar de falar. Josi, esse ácido hialurônico, nós contém ele na nossa pele, né, ele faz com que diminua a flacidez. Uhum. A flacidez, linha de expressão. Como eu disse, é um produto que o nosso organismo produz. Paramos de produzir com o tempo. Entre 25 e 30 anos, nós não produzimos mais ácido hialurônico. Aí, o que temos que fazer? Repor. Por quê, Tamires? Nós produzimos também junto o hialurônico, ele também ajuda na produção de colágeno. Olha que então, bacana. Se para de produzir ácido hialurônico, para de produzir colágeno. Aí vem a preocupação, porque a pele fica muito flácida e sem vida. Tem que fazer sim a reposição de ácido hialurônico. E muito também, o hialurônico nós também produzimos para nossas cartilagens. Então, precisamos ter ele na nossa pele, na nossa cartilagem. Então, tudo o nosso organismo produz, mas com o tempo ele para. E é verdade. Então, tem o ácido hialurônico em cápsulas e tem também para a parte estética, que são os cremes. Sim. E as nanopures. Josi, tá, tem ácido hialurônico que o meu dermatologista ou o meu farmacêutico indicou em creme, não é o Nanopure. Não tem problema. Ácido hialurônico tem várias formas. O farmacêutico, o dermatologista, ele vai estar orientando o paciente qual o melhor para ele. A Josi disse que o Nanopure, ele é nano pequenininha, partícula pequena. Tem maior absorção. Isso, ele vai até a última camada da derme, onde ele tem que ser absorvido. Contrapartida, o ácido hialurônico, que vai no seu cremezinho, na forma normal, ele fica na parte superior. Mas, também é indicado? Sim, porque dependendo da pele, eu preciso de uma hidratação aqui na face. Aqui superior, mais em cima. Então, ele vai manter essa pele hidratada. Então, você pode estar usando tanto o hialurônico em creme, em gel, conforme está a sua receitinha, como o Nanopure, que esse é uma novidade, né? É a última geração dele. Então, é um dos mais usados hoje. Mas quem já faz o uso, excelente, pode continuar, que também tem resultado. Olha só que bacana, gente. Por isso que eu faço quando a Josi vem aqui. Ela só vem para trazer novidades. Ela cuida da nossa beleza. Sim, adoro, né? a tua função na Laborderm? Na farmácia, eu faço a conferência farmacêutica. E orientação na parte de dermatologia, na parte do cosmético. Mas a minha graduação é farmácia generalista. Então, eu atuo todas as áreas da manipulação. Ah, precisou da Josi na pesagem. A Josi sabe pesar fórmula, sabe encapsular. Conferências de todos os setores, a Josi também sabe fazer. Viu? Então, eu atuo em muitas todas funções. As áreas. Sim, uma graças formação a Deus. Maravilhosa de responsabilidade. Isso. E assim, eu trabalho em manipulação, comecei como técnica com 16 anos. Então, assim, eu tenho uma grande bagagem ali na manipulação. E é o que eu sou apaixonada. Por isso que eu gosto de pesquisar, de estar trazendo novidades e informações. Que é o que eu gosto. E é o que nós queremos. E eu adoro passar isso para vocês, viu, pessoal?
Muito bom mesmo. Vamos deixar o endereço da nossa Laborderme, a farmácia de manipulação? Isso, a farmácia Laborderme, ela fica na Avenida Paraná, 3637. E o nosso WhatsApp também, para agilizar, né, o atendimento, é 99970-0504. Podem estar mandando mensagem no WhatsApp, podem pedir para falar com a farmacêutica também. Somos em três, né? A Josi, que sou eu, a Vanessa e o Cristiano. Então, somos em três farmacêuticos para melhor atender, para esclarecer as dúvidas. Também não cobramos as taxas de entrega, então olha, quem precisou... Que isso, o Cristiano, ele deixou isso para agradar os nossos clientes, né? Não temos taxa de entrega. E o manipulado com a maior confiança e a maior qualidade, vocês podem ficar tranquilos. É a farmácia de manipulação Laborderme. Então, é só procurar. Beijo grande para você, obrigadão pelas novidades. Muito bom. Bom, né? Assim a gente fica sabendo o que que tem. Porque quando você... Até os dermatologistas, né? Os dermatologistas podem indicar também para seus pacientes. Sim, sim. Os médicos, né? Para que as pessoas também tenham uma pele bonita, né? Uma derme bem tratada. Isso, e podem também pedir para o farmacêutico avaliar a pele e tá fazendo a orientação também. Aí está.